Olha, o Fernanda Quatroc novamente aqui no canal Fê Gourmet para mais uma receitinha deliciosa. Hoje você vai aprender a preparar um smoot, uma deliciosa bebida que se classifica entre uma vitamina e um milkshake. Preparado com fruta, super saudável, pode até substituir uma refeição. Smoot de manga, banana e hortelã. Anote aí os ingredientes. Você vai precisar de banana nanica, manga, gelo, iogurte natural, leite e folhas de hortelã. Lembrando que os ingredientes com as quantidades você encontra aqui logo abaixo do vídeo. Agora vamos preparar o nosso smoot. Bata no liquidificador todos os ingredientes. É importante que o leite e o iogurte estejam bem gelados para que você tenha uma bebida mais cremosa. Outra dica também bem legal é você picar as frutas bem pequenininho. Isso vai ajudar na hora de bater, aí você não vai precisar bater muito para não ter uma bebida muito líquida. Ela vai ficar mais cremosa e mais consistente. Já está batido e cremoso, agora é só colocar no copo. Mas antes vou dar um toque especial com leite em pó e uma folhinha de hortelã para deixar sua bebida mais apetitosa e super delicada. Espero que você tenha gostado. Apesar de simples, é uma receita super deliciosa, saborosa e refrescante para esse verão. Inscreva-se no meu canal e compartilhe essa receita. Um super beijo, até a próxima!